Salve, salve, galerinha. Hoje, aí, ó, diferente, hein? Os moleques estão lá em Montevidéu e a gente tá aqui pra gravar o React. O jogo já tá pra começar, ó. Menos de uma hora pra começar. E aí, Pepe, como é que tá o coração? Puta, mano, quase parando. Tá foda, mano. Tipo, é uma sensação muito boa, né? Porque, pô, mais uma final, só que ao mesmo tempo é ruim, né? Que é uma pressão, assim, ainda mais contra o Flamengo. Mas enfim, tomara que dê tudo certo. Tomara que quando eu assistir esse react eu já esteja feliz pra caralho. Manda o palpite tri pra galera. 2-0 Palmeiras, Veiga e Rony. Tomara a Deus. Vai ser. Ó, estamos aqui com ele que todo mundo pede, ó. Salame. Rodrigo Salame, olha lá. E aí, rapaziada? Fala aí de novo, hein, mano? Fala como que tá seu coração pra partida e o palpite. Cara, tá pesado. Ontem tava muito tenso, mano. Agora eu cheguei aqui, tô com a galera aqui, com os amigos, tá melhor. Vamos que vamos. Posso ser ousado? Pode, claro. É? Pode, sempre. 3-0. 3-0. Cara, era o palpite que eu queria na minha vida, mano. Porque já vai que vai. Serginho, manda seu palpite. Hoje é gol do 2-1 pra nós. Gol do Davidson aos 90. Gol do Davidson aos 90. Caralho! Aquele que é o que foi gol do ano passado. Ele vai endoidar. É. Olha lá, ali tá o Lalinho ali, ó. Nosso querido menorzinho tá montando ali. Rapaziada, montando aqui a estrutura aqui, né, mano? Palpinho. Ah, mano, hoje eu vou que nem o Salame, 3-0, mano. Porra, sem sofrimento. Sem sofrimento, então tá suave. Então, ó, tamo arrumando as coisas aqui e já começa o react, é nóis. Bom, tá gravando. Puta que pariu, é o melhor goleiro do Brasil, Everton. Puta que pariu, é o melhor goleiro do Brasil, Everton. Mike, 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 Mike. Gomes, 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 Luan, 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 Piqueires, é Piqueires, é Piqueires, é Piqueires, Danilo, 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 Zé Rafael, Zé Rafael, Zé Rafael, Zé Rafael. Faz pinta aqui? Foi aqui? Aqui do lado, aqui do lado. Ah! Gol! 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 Gol!
Ele vai ficar pelado, ele vai dar uma... Aí, aí. Ah, faz
Você não pega, pega, pega. Nada, sai. Olha só o toque no meio, a batida. Nossa, Everton, obrigado. De brincadeira, mano. É, essa daqui. Cara, essa jogada do Bruno Henrique é. Mano, é. Cara, esse cara só faz isso, mano. Não, Rony. Olha, Rony. Pelo amor de Deus, cara. Caralho, Rony. Vamos, filho. Respeito, mano. Os caras morreram, velho. Se mandando o Danilo. Ô, Danilo. Ei! Ei! É pênalti, caralho. E aí, pô? Escanteio pra nós, né? Escanteio pra nós. É escanteio pra nós, mano. É escanteio, filho da puta. Caralho, na moral. Mas. E aí, caralho? Caralho, acabou essa porra, ei, parou aí, pô. Que cartão, porra! Amarelo pros caras, pô. Amarelo aí, cara. Caralho, meu! Amarelo, pô. Olha porra, isso, que é isso? Que porra que é essa, pô? Pelo amor de Deus, cara. Que é isso, velho? Aceitou também, mano. Aceitou, era bem, mano. Mas ele passou sozinho.
Paris, tá lá no peito. Único lugar que pode entrar lá entrou. Vai tomar no cu! Olha o que pão nessa toma. Acha alguma coisa, por favor. Acha alguma coisa, por favor. Acha alguma coisa, por favor, mano. Não, não, não. Acha alguma coisa, por favor, mano. Acha alguma coisa, velho. Não tem nada pra achar, velho. Rapaziada, caralho, vai tomar no cu, porra. Que gomerda que a gente tomou, velho. Eu não com jeito de tomar essa coisa. Fica bom lixo do caralho. Porra, velho, aí é foda, tio. Segurou o jogo inteiro pra tomar um gomerda assim. Não, Dudu não, tio. Dudu não, caralho, Dudu não, velho. Tirar o Rony, cara, não Dudu, mano. Vambora, vai. Ô ladrão. Acorda, Veiga. O Palmeiras tomou os gols, caralho, do caralho. Chutou de qualquer jeito, da puta. Ah, Patrick. Porra, seu cu, vai. Deu uma passada. Você já tomou de gol. Puta bom merda do caralho. Tá bomzinho chorado. Onde a torcida vibra? Fecha! Sai, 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 sai. Luta pela bola. Tudo certo também, mano? Sai, sai, sai. Mateuzinho. Quando o Veiga tava caindo, ninguém parou. Ah, ô Scarpa, tem que ser você, né? O samaritano do caralho, velho. Wesley, come com farinha, velho. Ah, Wesley! Meu Deus do caralho! Só dominado. Dobra pra frente, agora, aberto de um lado, Wesley, do outro lado, o Rony. Apita, restou de tudo. Final. Só onde a luz, o Palmeiras tá morto, isso me preocupa. Que bonzinho merda que a gente tomou, velho. O Scoot mereceu um empate. O Palmeiras desde então, até por perder dois de seus volantes, né? Tá aí o Abel. E vamos para a prorrogação. Justamente não vai dar para o Rafael Veiga continuar na equipe do Palmeiras. Entra o camisa 9 no Verdão. Abel mexeu e aí colocou na meia. Que golzinho merda que a gente tomou, cara. Vai tomar um golzinho merda que a gente tomou. Vou aumentar mais uma, né? Volta a rolar a emoção no campo do SBT. Vamos para o primeiro tempo. Vamos da prorrogação. Temos 30 minutos. Você chuta bem? Não, não, vira lá, mano. Vira lá, mano. Vai tomar no cu, moleque do caralho, viu, mano? Não tá nem ajeitado pra chutar, velho. Você me mata, pô. Tá deixando os caras jogar.
jogar do jeito que quer, mano. Caralho, velho. Vocês querem matar nós, velho. O senhor é palmeirense. Palmeirense eu também sou. Eu sou da mancha. Mais uma! Mais uma! Vamos! Perdeu, Gusto! Isso! Aê, caralho! Aê! Vai, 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 Wesley! Acorda, filho! Ah! Levanta o Wesley, porra! Aê, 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 porra! Seremos campeão mais uma vez! Canto meu corpo, meu único amor! Vai comemorar o caralho!
Falta dois. Comemorando o quê? Pode comemorar, nós estamos morrendo aqui, ô filha da puta! 35, falta um. Falta um, caralho. Um minuto. Um minuto, vamos se curar. Um. Protege, Bakers. Bakers! Ah, juizão, vai tomar no cu, cara. Acabou, acabou, 36. Acabou? Acabou, juiz. Não, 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 levanta. Levanta, caralho, levanta, porra. O juiz agrediu ele, o juiz agrediu ele. Levanta que ele vai dar mais. Jogo, acabou o jogo, por levanta favor. Levanta que ele vai dar mais. Esse Davis foi muito bom, mano. Viu que agrediu ele. Mas foi mesmo, mano. Acabou. Eu tô de balão. Acabou. Acabou. Foi mesmo, juiz. Acabou, juiz. Acabou, acabou. 123, mano. Mas o Flamengo vai pro ataque. Acabou, acabou. Acabou. Acabou, velho. 123, acabou, velho. Acabou. Acabou, juiz. Acabou, caralho. Aí é foda, ah, não, isso acabou, é velho! Você tem 23, vai tomar no cu, caralho! Acabou o jogo, porra! Acabou, caralho! Filha da puta, esse juiz! Sai, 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 sai! Acabou, caralho! Ô, 123 e 30, mano! Sai, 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 sai! Sai, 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 caralho! Sai, porra! Sai! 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 Acabou, pode acabar, pode acabar! Calma, juiz! Acabou! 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 Acaba! Acabou! Acaba, porra! Acaba! Acaba, filha da puta! Acabou! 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 Acabou, caralho! Vamos, porra! Vamos, porra! Caralho! Aí, caralho, respeita essa porra! Aqui tem história, caralho! É nóis! Puta que pariu! O malvadão mexe verde! O malvadão mexe verde, porra! Vai tomar no cu, porra! Chupa, secador! Chupa, secador! Chupa, secador! Campeão! Tri campeão! Tri Campeão! Respeitar, seus porra! Tem que respeitar, caralho! É aqui, caralho! Vamos, porra! Tá aí, ó! Tá aí, ó, caralho! Campeão de novo, porra! Tricampeão. É nós, caralho! Tamo, caralho! Tamo lá de novo! Respeita o Palmeiras, respeita, respeita, que esse time tem história. Não é qualquer um, não. Somos tri, caralho. Somos tri, porra! É nóis, caralho, é nóis, porra! Se inscreve no canal, deixa o joia, que é nóis. Aqui, ó, não tem pra ninguém, mano. Palmeiras tem história, tem história!